Pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E hoje o nosso vídeo é indicação de barradinhos para vocês, tá? Hoje eu venho mostrando para vocês um modelo de barrado fácil e econômico que saiu lá no nosso outro canal, Ateliê Josi Artes em Crochê. Se você ainda não conhece, eu vou deixar na descrição desse vídeo e no primeiro comentário linkado para você clicar em cima do link e já vai ser direcionado para o nosso outro cantinho. Lá também eu gravo vídeos uma vez por semana só, de passo a passo de barradinhos. E eu convido você a passar lá e se inscrever e acompanhar todas as novidades que tem por lá. Tem tapete, tem jogos, tem muita coisa legal também por lá, tá bom? Como vocês estão vendo já aí no início do vídeo, olha só, gente. Esse é um modelo de barradinho que ficou incrível. Eu amei demais esse caseado, ó. Olha só o charme que ele deu no barrado e no pano de prato. Eu vou estar abrindo ele aqui melhor para você estar vendo. Esse modelo, pessoal, ele é bem rapidinho, ó. Não vai muito material, ele é um pouco vazado. Ficou maravilhoso. Nesse pano eu consegui colocar 3 motivos. E o que deu charme, na minha opinião, aqui, ó, além do modelo do barrado, foi o caseado. É uma dica que eu quero passar para você aí que trabalha com vendas de panos de prato. Eu sempre faço isso em alguns paninhos, né? Geralmente até mesmo em modelos menores de barrados que a gente vende num preço mais acessível para o cliente. Eu costumo colocar um barrado mais legal, mais diferente para chamar a clientela, que enche os olhos da cliente. Inclusive, às vezes elas até pedem, Josi, faz 10 panos para mim, coloca aquele caseado diferente. Coloca aquele caseado X, o V. Então, isso é bem legal. Eu não coloco, costumo colocar em todos, né? Daqueles que eu vendo mais em conta. Mas, para agradar a cliente, eu sempre coloco 1, 2. E aqui, ó, na lateral, eu faço o caseado normal, tá? Ó. Faço o caseado normal, simples, e faço só aqui embaixo na barra. E olha o charme que dá, pessoal. As clientes gostam demais. Esse modelo, ó, ele... Coloquei 3 motivos, né? Como eu falei para vocês, eu fiz em 2 cores. E olha só que lindeza que ficou. Pegou 3 motivos, tá? Ele é um barrado que faz bem rapidinho. Ele não é difícil. É bem rapidinho mesmo e ficou incrível. Olha só. Lembrando que esse caseado, a gente tem videoaula aqui no nosso canal, tá, pessoal? Ele é bem facinho, ó. E chega a ser econômico também, que ele não vai muito material. Olha só, são 3 laçadas fechadas juntas. E a gente também tem esse mesmo modelo de caseado, sendo ele juntinho um do outro. Vou pegar um pano aqui para vocês verem, que eu fiz ele juntinho, tá? Olha só, esse aqui, ó, é um modelo que ainda vai sair. Olha só, eu fiz ele juntinho. Olha só que delicadeza que fica. É o mesmo modelo de caseado, tá, pessoal? Eu só fiz juntinho. E olha só, eu fiz nessa estampa que ficou maravilhosa e eu gostei demais desse modelo de barrado e do caseado também. Fiz ele também aqui, ó, no azul e olha só, com um caseado mais simples, que também ficou muito lindo. Se você quiser colocar flores, aplicar flores aqui na telinha, também vai dar super certo, vai ficar mais charmoso ainda o barradinho, tá? Então, esse barradinho tá lá no nosso outro canal, Ateliê Josi Artes em Crochê. Passa lá, acompanha, confecciona, que com certeza suas clientes vão amar, tá? Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo de hoje, bem rapidinho aí, para vocês também acompanhar as novidades que saem no nosso outro canal. Não sai desse vídeo sem deixar aquele gostei, que está me apoiando aqui bastante no canal, e deixa aquele comentário, nem que seja um emoji. Muito obrigado a todos vocês que assistem aqui os nossos vídeos, que deixa comentário. Gente, é muito comentário legal. Nossa, eu amo demais, tá? Lendo o comentário de vocês. Às vezes não dá para estar respondendo a todos, nem lá no Instagram e nem aqui no canal, pois vocês sabem que eu me esforço bastante para estar trazendo vídeo todos os dias para vocês, tá? Então, um forte abraço e gratidão a vocês. Tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo.